do jeito aí que você falou, correu, chamou o seu filhinho, veio, pensando que ia me fazer medo. Não, você e eu tenho medo de você? E eu tenho medo de você? Arreia a mão da minha cara, arreia! Arreia a mão da minha cara, arreia! Eu não vou... Arreia! Arreia! Você é um ancião! Arreia que você não, homem! Você é um ancião! Você é ancião, não! Você é um covardo! Você é um covardo! Você é um covardo! Você é um covardo! Bate em mim, bate, bate! Você é um ancião! Bate, você vai bater o dinheiro! Bate! Você é um ancião! Bate desse covardo! Você me disse ainda agora... Ele é batedor de gente, ele é batedor de gente, ele já bateu na cara ali de gente. Só que eu falei pra ele e falo, ele nunca bateu no homem, não. Ele é traidor, ele é traíra, é mentira, é de raio que uma coisa e depois ele diz que não. Corre lá pro outro. Esse homem aqui não é o homem que faz medo aqui, toca terror? Eu? É você? Eu rapaz, de quanto? Você quer bater em mulher, em criança? Ele é batedor. Agora quando você encontra homem, você é de primeiro. A confusão tá formada aqui entre os moradores. O quê? Seu Roque. Você pode acostumar a pegar o seu teçado, amedrontar. Família, mentira, o quê? Todo mundo viu aqui. Você que é um mentiroso, rapaz. Você é um homem velho.